Olá, somos Silene Santos e uma externa para a Hora do Coaching, Clique TV. Estamos aqui diretamente do Campo Internacional, Metafórum Internacional, Universidade de Verão Brasil. E hoje eu tenho a honra e o prazer de entrevistar ou fazer um bate-papo legal sobre coaching, sobre outras formações que o Metafórum traz aqui para o Brasil, com meu mentor, o meu mestre, Bernd Isaacs, a quem eu dou as boas-vindas. Seja muito bem-vindo, Bernd. Boa noite, I'm happy to be here. Boa noite, estou feliz em estar aqui. Dou as boas-vindas também ao Caspar, que vai fazer a tradução durante esse bate-papo, que é muito importante. Embora o Bernd seja, ele também entende um pouco do português, mas ele preferiu trazer o tradutor e assim a gente leva a informação até você de forma mais clara. Então eu vou pedir, Bernd, para você contar para a gente um pouco da filosofia do Metafórum. For me, Metaform is a process. It's an ongoing development of capabilities, sharing. It has to do with my own process, where I'm since 30 years on the way, studying, teaching many areas of communication and change. Para mim, o Metaform é um processo que envolve parte da minha própria história, que há 30 anos estou interessado em dividir coisas, aprender coisas e continuar isso com outras pessoas. And these things that I've learned are somehow the main building blocks of what we offer at Metaforum. E o que eu aprendi nesses anos são as maiores partes dessas programações que oferecemos aqui no Metaforum. And which also form the main central essence of what we do in coaching integrativo. E também forma a parte essencial que trabalhamos em coaching integrativo. Sometimes I thought this is the right way, this is the right way, this is not good, this is better. Às vezes eu pensava, esse é o caminho certo, esse caminho não é, isso é melhor, isso é pior. That's as if you think tomatoes are better than apples. É como você pensa que tomates são melhores que maçãs. And I want to share this experience and this knowledge with many people from different areas. Eu gostaria de dividir esse conhecimento com pessoas de diferentes áreas. With people who are interested in communication, com pessoas que estão interessadas em comunicar, in training, em treinamento, in coaching, em therapy, em terapia, and to offer them something like a buffet where they can choose whatever is the next and right step for them. E oferecer isso como um buffet, aonde cada pessoa pode escolher o que ele gostaria de acessar. Isso é maravilhoso. Para quem veio a primeira vez ao Metafórum, não para nunca mais de vir, porque é uma coisa diferente, é um encontro multicultural em que pessoas trocam, além de conhecimento, elas trocam informações, gera parcerias, amizades. É realmente um evento que acontece, que para nossa sorte ele trouxe para o Brasil. Bert, desde quando que está no Brasil e como que foi essa história de trazer o Metafórum aqui para o Brasil? This is our eighth year in Brazil. We started 2004. Esse é o nosso oitavo ano. And I have a experience of like many things have to come together at the right time so that something new happens. Eu tenho aquela sensação que várias coisas têm que vir juntos para alguma coisa nova acontecer. So these things came together in 2004. Então essas coisas se juntaram em 2004. Me traveling to Brazil. Eu viajando para o Brasil. Getting to know some important and good friends. Conhecendo amigos importantes e bons. Being astonished about the development of these institutes and of teachings in Brazil. Estando surpreso sobre o desenvolvimento desses institutos e trabalhos feitos no Brasil. And on the other side, we had already this institute in Germany since 1985. E pelo outro lado, nós já teríamos o Instituto na Alemanha desde 1985. We offered seminars at international camps in many countries. Nós oferecemos treinamentos e cursos em vários países já. Now the main event in Germany is already in Europe, is always in Italy. Nosso evento principal na Europa sempre acontece na Itália. And so Brazil was like an amazing new idea. Então, Brasil foi uma ideia maravilhosa nova. And we just started and said, let's offer this, let's try how the people like it. E nós falamos, vamos tentar, vamos ver como as pessoas aceitam. And I was really amazed
or how people perceive this. Eu estava realmente surpreso como as pessoas nos receberam. And how much this bridge from Europe to Brazil is recognized. E como essa ponte de Europa para o Brasil está sendo reconhecido. And how these cultures combine each other and complete each other. E como essas duas culturas combinam e também adicionam coisas à cultura da outra. É verdade. Isso é verdade. Tem um entendimento, uma compreensão muito grande, um aprendizado muito grande. Quando a gente fala de encontro multicultural, a gente está falando de realidades bem distintas, mas que se complementam de alguma forma. E quando a gente fala de metafórum, agora, por exemplo, nesse momento, nós estamos aqui com mais de 200 pessoas participando de cursos das mais variadas áreas do conhecimento. Estamos falando de coaching, estamos falando de constelações, de PNL, Programação Neurolinguística. Então, é uma série de eventos da área do conhecimento que acontece nessa época do ano aqui no Brasil. E eu fico muito feliz de ter a oportunidade de ter o Berg aqui e compartilhar com a gente um pouco, só um pouco da experiência dele. Porque ele é nada mais do que um dos maiores criadores do coaching integrativo. É uma pessoa tremendamente criativa e que não se limita ao processo em si. Ele vai falar um pouco do coaching integrativo, que nós sabemos que o coaching tem várias linhas. E eu queria até que o Berg falasse um pouco para a gente o que diferencia um estilo de coaching do outro e em que consiste o coaching integrativo. When I look to my own history of learning, applying and creating coaching methods, se eu olho para a minha própria história de criar, complementar e pensar sobre métodos do coaching, then I see some roots, então eu enxergo algumas raízes, like NLP, como o PNL, systemic therapy, como terapia sistêmica, hypnotherapy, terapia de hipnose, systemic constellation work, trabalho sistêmico de constelações, and each of these ways has very much benefits for the clients. Cada um desses caminhos tem benefícios para o cliente. But somehow each fixed method, point one, two, three, mas de certa forma cada método, ponto 1, 2, 3, fits to a client only at some specific points. Combina com um cliente em um ponto específico. Then he needs another method. E precisa de um outro método. And another. E um outro. And my metaphor of having a buffet where you can choose each step individually. E minha metáfora do buffet, onde você pode escolher cada passo individualmente. I realized in this integrative coaching. Eu entendi através desse coaching integrativo. They offer the main essential steps. Ele ofereceu os passos essenciais. To create individual coaching processes, para criar processos de coaching individuais, to cover the processes in one individual, de cobrir os processos de um indivíduo, which is now falling down, it's the qual está caindo nesse momento, relationships, relacionamentos, the past, o passado, the future, o futuro, the way into the future, o caminho para o futuro, and for this we have these different methods. E para isso existem esses diferentes métodos. Let's say this lady wants to go in the future. Vamos dizer que essa pessoa aqui quer ir para o futuro. This is her backpack. Isso é a mochila. Where she has whatever she brought until now. Onde ela guarda tudo que ela conseguiu até agora. Maybe these are resources, powers. Talvez isso são recursos, forças. Maybe there are also some stones that are no more needed. Talvez também contenha algumas pedras que a pessoa não precisa mais. Maybe she wants to go and reach this. Talvez ela queira conseguir essa peça aí. Or this kind of relationships. Ou esse tipo de relacionamento. Maybe there are some stones on her way. Talvez tenha algumas pedras, obstáculos. Some obstacles. Um obstáculo. And then we have to look what is the best for this lady. E daí temos que olhar o que é o melhor para essa pessoa. And what is the meaning of an obstacle? E qual é o significado de um obstáculo? Maybe we can use this to pass it. Talvez podemos usar isso para ultrapassar o obstáculo. Techniques, isso significa técnicas, strategies, estratégias. But maybe there is some hidden inside this obstacle. E talvez tenha alguma coisa escondida dentro desse obstáculo. Something more important. Alguma coisa mais importante. Let's look for this inside. Vamos dar uma olhada no que tem dentro. It's a key. É uma chave. Tem uma chave.
And maybe this key is something that can open even other dimensions for her. Talvez essa chave é uma peça que possa abrir outras dimensões para ela. An obstacle can have a positive intention. Um obstáculo pode ter uma intenção positiva. Maybe this key gives her some insight about things that happened in the past. Talvez essa chave traz alguns entendimentos sobre o passado dela. Or some demonios, some demons. Ou alguns demônios. Demystified. Sem mistérios agora. This is only some of the ideas we have, and it looks like a game, but it's a serious game. Essas são algumas ideias que podemos produzir com isso. E pode parecer uma brincadeira, mas é uma brincadeira muito séria. So what I showed here is already the integration of patterns of NLP. Então o que eu mostrei aqui agora já é uma inclusão da PNL. This constellation work. O trabalho de constelações. Elements of hypnotherapy. Elementos da hipnoterapia. And much more. E muito mais. Muito mais. É fantástico mesmo. Bem, você falou de uma coisa interessante, que é a intenção positiva que há por trás de qualquer comportamento. Isso não é bem claro para quem não está nesse mundo como nós. A gente que já conhece programação neurolinguística, que conhece um pouco de constelações, conseguimos entender o que, que é intenção positiva. Como que uma pessoa pode chegar a essa análise? Alguém que não conhece PNL, como que ela poderia entender a intenção positiva? Well, we have many options what can be behind this question. Temos várias opções o que pode se encontrar atrás dessa pergunta. So let's say we have this obstacle. Vamos dizer que temos esse obstáculo. One thing would be to take it away. Uma opção seria de tirar o obstáculo. And then let the person feel. E daí deixar a pessoa sentir. How are you now? Como você está se sentindo agora? The person that will go and walk and is happy. E a pessoa que vai continuar andando com felicidade. Everything is fine. Tudo é bom. Then you only need to learn how to overcome the obstacle. Nesse caso, você só precisa aprender como você pode atravessar esse obstáculo. But if you take it away. Mas se você tira o obstáculo. And the person is not so happy. E a pessoa não está tão feliz. Very irritated. E está irritada. Oh my God, the door is open. Oh meu Deus, a porta abriu. Looking back. Olhando para trás. Others, olhando para outras pessoas. Then we say, for some reason, this obstacle makes sense. Então dizemos que esse obstáculo, por algum motivo, tem que estar nesse lugar. And it has to do with looking at the world, at the life, in a multiple perspective way. Isso tem a ver de olhar para a vida de várias perspectivas. Let's do a simple thing. You want to get slim and you make a diet. Vamos falar sobre uma coisa mais fácil. Você faz uma dieta para emagrecer. And then the obstacle comes in the form of a snake. E daí o obstáculo vem na forma de uma serpente, uma cobra. Which represents a bowl, a cake. Né? Que representa um bolo. Chocolate. De chocolate. Or beer. Or whatever. Cerveja. Ou qualquer coisa. Of course you can say, ignore this, I have a strong will. Certo, você pode falar, eu vou ignorar isso, eu tenho uma força de vontade muito grande. But maybe this is stronger. Mas talvez o obstáculo é mais forte. So it's not only a rational decision. Então não é somente uma decisão racional. And we have to consider every part of our organism, of our soul, body. Então temos que considerar todas as partes de nós, nosso corpo, nossa alma. So instead of fighting the snake, então em vez de lutar contra essa serpente, we can talk with her. Podemos conversar com ela. Hello, snake. Oi, serpente. Do you have anything that you want to give me? Você tem alguma coisa que você gostaria de me dar? I want to make you happy. Eu quero fazer você feliz. With this cake. Com este bolo. With this beer. Com essa cerveja. Whatever. Com qualquer coisa. And be happy is something nice. E ser feliz é alguma coisa boa. But don't you have to make me happy and make me fat? Mas você não tem que me fazer feliz e gordo? My intention is not making you fat, only to make you happy. Minha intenção é somente de fazer você feliz. So how about that? And in the moment I want to make you feel happy. E neste momento eu quero que você sinta felicidade. I don't want to wait. Eu não quero esperar. So what is a good solution for becoming happy in the moment and keep your diet? Então, qual seria uma solução boa para ser feliz, continuar feliz e não engordar? Maybe we have other solutions. Talvez temos outras opções. Tem outros recursos. Maybe we can become happy with love. Talvez podemos chegar até a felicidade através de amor. Maybe there are other ways to make ourselves happy.
Talvez tenha outros caminhos de nós conseguirmos chegar até a felicidade. You know how much sweet we have when we are frustrated? Você sabe quantos doces nós comemos quando estamos frustrados? When we are really happy. Quando realmente estamos felizes? This is not needed. Isso não é necessário. Mas... Sometimes this comes from the past. Às vezes isso vem do passado. And there are goals that I want to reach. E lá tem objetivos que eu quero alcançar. That I simply cannot reach. Que eu simplesmente não consigo chegar até eles. Because in the past, porque no passado, there was nobody who could reach it. Não tinha ninguém que podia acessar eles. Maybe in the past, talvez no passado, times were hard. Os tempos não eram tão fáceis. I did not have the freedom. Eu não tinha liberdade. People worked hard. As pessoas trabalhavam duro. And there was no time for that. E não tinha tempo para certas coisas. And from the world of consolation work. E de dentro do mundo do trabalho de constelações, we know that sometimes we carry these burdens with us. Nós sabemos que às vezes carregamos esses obstáculos juntos com a gente. So it's about to liberate. Então, o negócio é de liberar esses from things that we don't need anymore. De coisas que não precisamos mais. This I cannot liberate for technical reasons. Isso eu não posso liberar por motivos técnicos. And then it's about respecting. E também é sobre o respeito. It's about compassion. E sobre compaixão. And it's about the permission to do things different than others did it before. E é sobre fazer coisas diferentes do que os outros fizeram antes. And maybe the heart is the answer to this. E talvez o coração é a resposta para isso. So this kind of coaching goes sometimes very deep. Então essa forma do coaching às vezes é profundamente. But the power that the person gets. Mas a força que a pessoa recebe. It's a power from very deep as well. É uma força que vem das profundezas também. And then you need the right tools. E daí você precisa das ferramentas certas. And you have some more and some humor. E também um belo humor. And is this? Às vezes o que falta é realmente humor. Yeah. Olha. So this is a playful way I showed now. It can be very serious. Então isso parece uma brincadeira, mas é uma coisa realmente séria que mostrei agora. É verdade, eu tenho acompanhado essa e gosto muito das constelações. Eu não sou consteladora, mas de certo modo eu acompanho tudo o que acontece aqui nesse. Eu consigo entender algumas coisas que acontecem nesse meio quando tem um movimento. Agora, Bert, a curiosidade de quem está nos assistindo é assim: como que um boneco pode representar uma pessoa? Como é que ela sente? When you see it from outside, these are only playful figures. Se você olha de um olhar de fora, você acha que são somente figuras. But when this is the client, it's about his life. Mas quando é sobre o cliente, é sobre a vida dele, it becomes a theater of the inner processes. E essa brincadeira vira um teatro dos processos internos do cliente. And I let the client with his ring finger touch the figures. E eu deixo o cliente tocar as figuras. And then close the eyes. E peço para ele fechar os olhos. Ask for his feelings. Pergunto por os sentimentos, as sensações. Changes the perceptual position. De trocar as posições e as perspectivas. He looks for the whole social system. E mando ele olhar para o sistema social integral. The most people get immediately feelings or words. E a maioria das pessoas, na mesma hora, sente sensações ou também tem palavras para dizer sobre isso. This is the client in the future. Esse é o cliente no futuro. You can close the eyes. Você pode fechar os olhos. And always ask questions. E sempre pergunte sobre as coisas. Who are you now? Quem você é agora? What is important in your life? O que é importante na sua vida? To whom do you belong? A quem você pertence? What is driving you? O que está acontecendo dentro de você? What are your capabilities now? Quais são as suas habilidades, capacidades? And what belongs to your future design? E o que pertence ao seu design no futuro? And whatever you have to keep and bring in the future, it will be here. E o que você tiver que trazer do presente para o futuro, estará lá. Maybe this represents your Facebook. Talvez isso represente o seu Facebook. And this one, which was before an obstacle. E isso que antigamente era um obstáculo. It was the key. Era a chave. And maybe it's now a treasure. E talvez agora é um tesouro. So we start to recreate our life with this kind of coaching. Então, através desse coaching, temos a oportunidade de reconstruir a nossa vida. And then to find a model
and an orientation that helps us to realize what we really want. E daí achar um modelo que ajuda nós a entender e realizar o que realmente queremos. É um processo poderoso do coaching. O coaching em si, ele já é um processo que ajuda a clarear muitas coisas que estão obscuras dentro de nós. Estamos na frente de um dilema e não sabemos para que caminho seguir. Então o coaching, só por meio das perguntas, já é uma forma de provocar que tenha alguma resposta, que venha. E tudo isso, quando a gente olha para o passado, tem problemas e tem coisas boas também. Os problemas podem ser transformados, como o Bernd bem mostrou. Aqui era um obstáculo e agora no futuro ele pode ser um recurso precioso, pode ser um tesouro. Então é uma demonstração fantástica, eu adorei, Bernd, mostrar que realmente é muito sério. Quando a gente coloca, conecta com o personagem, né? No caso, o foco, realmente sentimos o que a resposta vem na hora. É uma coisa incrível, parece mágico e funciona muito bem. Bert, e quando os clientes aceitam naturalmente, eu uso muito pouco da constelação no meu coach. Eu uso coach integrativo com PNL, com outras técnicas. Eventualmente eu uso uma constelação, uso aquelas que eu tenho mais habilidade com elas, né? E com o cliente que aceita. Para você, que é o teu negócio de fazer especificamente desse modelo, a aceitação é fácil? In my experience, they accept it very easy and they like it. Devido à minha experiência, as pessoas aceitam facilmente e também gostam muito. Maybe in business I use this kind of figures. Talvez em coaching de negócios eu uso este tipo de figuras. With families, this kind. Com famílias mais as pessoas. Essas figuras. Também posso trabalhar somente com pedras e símbolos. What I like in this is that whatever is there in the head, whatever is there in experience. O que eu gosto é que qualquer coisa que está na cabeça, que está acontecendo na nossa experiência, it's like externalized. E externalizado. So have a view to the whole. Então tem uma visão da parte toda. And I can show very complex relationships in one. E eu posso mostrar relacionamento e complicados tudo numa mesa só. But that's only one of the ways I'm working. Mas isso é somente uma maneira com que eu trabalho. And each concept has to adapt first to the world, the inner world and understanding of the client. E cada curso, primeiramente, tem que adaptar ao mundo interno, ao entendimento do cliente. And the more the client gets open and gets trustful. E quanto mais o cliente se abre e confia, the more creative he can work. O mais criativo ele pode trabalhar. And of course we work also with pieces of paper on the ground called psychogeography. E também trabalhamos com pedaços de papel no solo. And only in dialogue. E também em diálogo. Solution focused interviews. Entrevistas voltadas à solução. Imagination. Imaginação. And one thing that I did not show here, that also touching. É uma coisa que eu não mostrei ainda aqui, é tocar. Can be an important part of change. Pode ser uma parte importante da mudança. So everything belongs on the trust and the relationship between coach and client. Então tudo depende da confiança e do entendimento do coach e do cliente. É verdade. Isso aí tudo o coach ele é muito ético. Então, quando o cliente vem nos procurar, a primeira coisa que ele vai ter é essa empatia, essa abertura. E nós vamos oferecer as ferramentas, e essa eu garanto que ela é muito poderosa. Primeiro porque dá para enxergar o horizonte, o momento atual, como a pessoa está e o que ela precisa para chegar até onde ela quer. Então aqui, quando fala do familiar, fica muito claro como estão as relações. E do business não é diferente. O profissional ele encontra as respostas na residente. Numa demonstração assim, em um único encontro é capaz de resolver muitas coisas. É isso mesmo? Yeah, it's like this. And I am not the one who gives the solution to the client. É assim sim. Mas eu também não sou a pessoa que dá a solução para o cliente. With my question, I assist him to find his own solutions. Através das minhas perguntas. Eu faço que ele mesmo, o cliente, encontre as suas próprias respostas. It's like a theater of the life of the client. É como
como um teatro da vida do cliente. In this case here we have many elements. Neste caso aqui temos vários elementos. But it works also if you have only two. Mas também funciona se você só tem dois elementos. And if you're looking to prepare for an important business negotiation. Se você, por exemplo, está se preparando para uma negociação importante, touch this one, this the other one. Toque nesse, toque no outro. And then talk together. E depois falar juntos as duas figuras. Look what you need. Olhe o que você precisa. Look how the conversation is when you have this. Percebe a conversa com uma coisa adicional, uma peça extra. You can express yourself. Se você pode expressar. Close your eyes and feel. Feche os olhos e sinta. Feel the relationship. Sinta o relacionamento. And if you do this in the right way, e se você faz isso da forma certa, you're perfectly prepared for whatever could happen. Você está totalmente, perfeitamente preparado para qualquer coisa que podia acontecer. It's like giving attention, amplifying the attention to what we are passing in life sometimes too rapidly. E amplificando a atenção para coisas que geralmente passam rápido demais na nossa vida. Maravilhoso. Saber que tem esse recurso, pode usar todas as ferramentas, todas as imagens, as figuras, como pode trabalhar, depende do que o cliente vem buscar. E eu, mais uma vez, né, eu tenho que confessar minha admiração por ele, meu mestre, meu mentor. A resposta está dentro de cada um. Nós, coaches, não damos a resposta, a gente dá perguntas e dá recursos, ajuda ele a chegar aonde ele quer, sabendo que ele pode trafegar nesse caminho. Quando chega uma crença limitante, aí é hora de ter trabalho. Bernd, além do Metafora aqui no Brasil, eu sei que você também, durante o ano, faz algumas formações com algumas parcerias aqui. Tem alguma programação para esse ano? One thing after this camp, which will happen is the master coaching training. Uma coisa que acontecerá logo depois desse camp seria o master coach. In May, em maio. Same space here. No mesmo espaço aqui. Which will be a different level of coaching. Que será um nível diferente de coaching. It's no more a specific technique. É uma técnica específica. It's a capability to create whatever technique you use individually for each client. É uma técnica que você usa para poder usar com os clientes, uma técnica individual para cada um. Yeah, maybe the capability to create whatever technique. É a capacidade de criar qualquer técnica desejada. And I have some other trainings with some parceiros. Eu tenho outros treinamentos com alguns parceiros. We will show this on our homepage. Estaremos mostrando isso também no nosso site. We have our big international camp in Italy. Temos o nosso grande camp internacional na Itália. In July, August. Em julho e agosto. Also with an international congress. Também conectado a um congresso internacional. Where we offer also a special program for people from Brazil. Onde também oferecemos uma programação especial para os brasileiros. And in the next year, January, before the camp, before the carnival. E no ano que vem, em janeiro, antes do carnaval. We prepare another wonderful international camp, which we now call University of the Sun. E preparamos outro evento que chamamos de Universidade de Verão. Então é só esperar. Se você está muito curioso para saber o que é o Metafórum, não perca mais tempo. Prepare sua agenda, deixa reservada em janeiro do ano que vem, sempre antes do carnaval. E a gente se encontra aqui com muita alegria para compartilhar a experiência, para aprender com os melhores profissionais. E todo mundo apaixonado por isso. Então você que tem curiosidade, eu recomendo. O camp vale a pena. É um encontro. Bernd, eu gostaria que você falasse um pouco de como que as pessoas podem acessar isso. Tem a internet, tem telefones. Of course we have our website. Sim, temos a nossa presença na internet. We have Facebook sites. Temos páginas do Facebook. There are many videos. Temos muitos vídeos também. So if you go into YouTube and you look for Metaforum. Se você acessa o YouTube e coloca em Metaforum, you find many videos from Europe and from Brazil. Você encontrará muitos vídeos da Europa e do Brasil também. There's also a book of me in Brazil published. Também tem um livro publicado meu no Brasil. A Linguagem da Mudança. Linguagem da Mudança. I have some more in Germany. Eu tenho outros na Alemanha. And I am
I can promise next year we will have a very interesting program with some new surprises. E posso prometer que ano que vem teremos uma programação interessante com grandes surpresas. Well, in the internet, in our website, we are happy. There's a contact form. Whatever is your wish, just write us or call us. E também no nosso site, na internet, temos também uma forma de vocês nos contatarem. E estamos alegres se vocês escrevem para nós ou ligam para nós também. At the moment, I'm on the way of founding a coaching institute here in Brazil. E atualmente estou no processo de fundar um instituto de coaching aqui no Brasil. Which will be a European American Coaching Institute. Que será um instituto americano europeu. Where together with some partners we will improve or we will have more chances for you to look for wherever you live for the right coaching training. Aonde junto com outros parceiros teremos a oportunidade de oferecer mais e mais para vocês, independente aonde vocês estão morando, cursos de coaching e outras áreas. Olha que bom, gostei da sua novidade aqui de primeira mão para nós. Eu não sabia dessa surpresa, Bert. Muito obrigada. Obrigada por trazer isso aqui para o Brasil, para ter mais oportunidade de formação. Coach é uma das profissões que mais cresce depois de tecnologia, ainda não como profissão, mas também é uma história que começou aqui. Nós nos reunimos para saber qual era o futuro do coaching. E agora está na mão do Metaforum ideias de como tornar o coach uma profissão. Muito obrigada, Bert. Eu aposto que todos vão ficar muito curiosos mesmo para descobrir o que tem de melhor e o que pode ser ainda melhor. Estamos chegando ao final do nosso bloco. Vamos a um rápido intervalo. Daqui a pouco tem mais. Muito obrigada por sua audiência e continue conosco aqui na Clique TV, em A Hora do Coach, comigo, Lucilene Santos.